Gente, agora a gente vai assistir a segunda parte da entrevista com o ministro Wellington Dias. Nessa parte da entrevista, ele vai falar sobre o Teresina ser sede de uma das reuniões do G20. Ano que vem, o Brasil vai sediar o encontro dos 20 países mais ricos do mundo. E 13 cidades brasileiras foram escolhidas para receber reuniões temáticas. Teresina vai receber uma delas exatamente no mês de maio. E também o Wellington Dias vai falar um pouco sobre política, claro, sobre eleições municipais. Então acompanhe agora a segunda parte da entrevista com o ministro Wellington Dias. Ministro, vamos falar um pouco sobre a reunião do G20 que o Brasil vai sediar. Teresina foi uma das 13 cidades escolhidas para sediar reuniões temáticas. Acontece em maio. O senhor vai coordenar aqui de Teresina? Já temos uma data? Sim. Primeiro, aqui eu recebi lá o doutor Pessoa, o prefeito. Fizemos uma apresentação também para a equipe que vai coordenar aqui no estado com o governador Rafael Fonteles, o secretário do Planejamento Washington Bonfim, o Marcelo Noleto, vários da equipe, né, que vão coordenar. E ali, com a nossa equipe, juntamente com o Ministério de Relações Exteriores, o ministro Mauro Vieira, o ministro Fernando Haddad, claro, nosso coordenador-geral é o presidente Lula, que é, nesse instante, o presidente do G20. É o grupo dos países mais ricos do mundo, não é? Aí está Estados Unidos, países da Europa, China, Índia, Japão, Alemanha, ou seja, e esses países, eles no passado tratavam de economia, de finanças, enfim. E o presidente Lula disse, olha, para resolver o problema da fome, a gente precisa retomar a meta 1 e 2 dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. A meta 1 é a que trata da erradicação da pobreza, a meta 2 é a que trata do chamado fome zero, ou seja, como é que o mundo, até 2030, adota medidas para tirar todas as pessoas do mapa da fome. O Brasil já tinha feito, em 2014 saiu do mapa da fome, e infelizmente, ali em 2019 para cá, desmantelou tudo e o resultado aumentou a pobreza, aumentou a fome, e agora a gente vai novamente retomar. E agora o presidente Lula quer uma medida mais ousada. Ele disse, olha, eu vou cuidar do Brasil. São 33 milhões de pessoas que o Brasil encontrou em janeiro de 2023 na fome, e agora a gente quer reduzir o mais próximo possível de zero. Mas também reduzir a pobreza. Mas e o mundo? Quantos por cento, quantas pessoas vão tirar da fome e da pobreza em cada país? Então, ele diz, e que tal se a gente fizer uma aliança global contra a fome e a pobreza? E ele diz, países ricos, o problema da fome e da pobreza não é um problema só dos mais pobres, é um problema também dos mais ricos. Veja que agora, empresários de 250 empresários mais ricos do mundo estão dizendo, ei, eu quero ser taxado porque a concentração de riqueza, não é? A desigualdade é também prejudicial aos mais pobres. E é fato, não é? Já foi dito lá atrás que quando uma parte da população não dorme porque passa fome, a outra parte da população também não dorme com medo dessa parte que passa fome. Então, ricos e pobres, pessoas e países precisam dar as mãos para que a gente tenha essa condição. E aqui é um programa que vale para todo o planeta, não apenas para os 20 mais ricos. O presidente lhe diz, olha, uma aliança que a gente possa congregar todas as áreas. E nós vamos ter essa pactuação em 13 regiões do Brasil, e Teresina vai ser um palco muito importante, porque em Teresina, de 22 a 24 de maio deste ano, nós vamos receber aqui mais de 150 autoridades do mundo. Eu estou falando de representantes de países, da FAO, é inédito, nunca aconteceu. E aqui é onde a gente vai ter as bases
para essa aliança global do mundo, que depois vai ter um evento em julho no Rio de Janeiro, e depois os chefes de Estado, os presidentes de países, primeiros ministros, virão ao Brasil em novembro deste ano para a cúpula do G20 com os países convidados, onde ali a gente espera seja aprovado, seja celebrado a Aliança Global contra a Fome. Então, é algo que a gente precisa, vamos ter no período anterior uma agenda preparatória com academia, com lideranças sociais, vamos ter uma reunião da Kaizen com a presença de representantes de 24 ministérios, você tem uma ideia, 24 ministérios do governo do presidente Lula na semana anterior, e ali 22 a 24 é esse encontro, não é, com a representação do G20 e de outros países convidados e vários organismos internacionais, a FAO, UNICEF, OMS, nós vamos ter aqui Banco Mundial, ou seja, um conjunto importante. Então, Piauí, dentro aqui, mais uma vez, da tela, e também porque a escolha levou em conta, o Piauí é dentro do Brasil, um local que entrou no século XXI com o IDH, o Índice de Desenvolvimento Humano, 0,4, muito baixo, e agora 0,748, ou seja, autodesenvolvimento, se aproximando já de muito autodesenvolvimento. Então é algo que o mundo chamou a atenção, queremos ter a oportunidade de conhecer. Agora, no finalzinho da nossa entrevista, ministro, gostaria de conversar um pouco com o senhor sobre política, política local também. Eu pensei que você já estou na Assembleia, já não quero mais nem tratar, que a Assembleia já resolveu tudo. Alguns pontos importantes, ano de eleição municipal, Partido dos Trabalhadores, o senhor líder do partido também, aqui em nível estadual. Como é que o senhor está observando todo esse movimento, principalmente Teresina, né? Chega, a gente está observando uma união do PT com outros partidos, algumas lideranças que historicamente estavam do outro lado, agora caminham junto com o Partido dos Trabalhadores. O senhor observa que o PT pode ter um bom desempenho aqui na capital, dado que nas últimas eleições não aconteceu, inclusive quando o senhor foi candidato? Sim, nós temos um momento que é um momento ainda dos partidos. Nós temos um conjunto de partidos com os quais fomos eleitos em 2022, a minha eleição, a eleição do governador Rafael com o vice Temístocles Filho, a eleição do presidente Lula com o vice-presidente Geraldo Alckmin, a nossa bancada estadual com 24 parlamentares e agora ampliando com 8 deputados federais, agora também ampliando. E veja, nesse processo nós temos um primeiro momento agora até o mês de março, é quando se tem a tomada de decisões. Quem está no setor público tem que se afastar, tá certo? Está no executivo, tem que se afastar para a candidatura. Depois vem aí um calendário até as convenções. Então, o governador Rafael é o grande coordenador no estado. Eu tenho buscado aqui também participar. Tenho um colegiado de presidentes de partidos integrados com parlamentares estaduais, parlamentares federais e com os líderes em cada município. O que é que eu vejo? Eu vejo com muito otimismo. Quando a gente fez agora, nesse começo de ano, um primeiro balanço, então tem uma condição de toda essa base fazer a ampla maioria de prefeitos, prefeitas em todo o estado. E esse debate, esse diálogo também com onde é que um lança prefeito, onde é que lança vice, também vereadores, vereadoras, a gente também quer um crescimento nesta área. Eu estou também num grupo de trabalho acompanhando o país também as principais cidades, Teresina, Picos, Floriano, Piripiri, Parnaíba, Campo Maior, ou seja, as cidades polos, todas elas, a gente olha de forma muito especial. Claro, por menor que seja o município, ele é muito, muito importante para o Piauí e para esse nosso time. Então, eu digo a você que é o diálogo. Agora, não é, tem aí
dois candidatos, às vezes, do nosso lado, e ali tem uma candidatura da oposição, a gente faz aqui um esforço para unificar. Tem lugar que, às vezes, o grupo se dividiu, sai dois candidatos do mesmo time, nós vamos ter que trabalhar de forma correta com cada um. E sobre 2026, parece que está longe, mas não está. A gente observa já um remodelamento. Eu quero saber, em nível federal, o presidente Lula concorre à reeleição? O que ele tem dito a respeito disso? Olha, o presidente Lula tem nos determinado, e eu tenho dito a mesma coisa aqui no Piauí, uma tarefa, uma missão de cada vez. Esse ano, a governança, nós somos governo no Brasil, no Piauí, e queremos tirar o máximo proveito em favor do nosso povo. É na saúde, é na educação, é na atração de investimentos. Está correto o governador Rafael em ir para linhas novas, essa área das tecnologias, do hidrogênio verde. Tem a nova industrialização brasileira, e o Piauí quer estar bem embalado neste compromisso, não é? Ter essa harmonia entre os três poderes, com os líderes, por isso o diálogo com, muitas vezes estranha, mas com os vários líderes do Piauí inteiro, a presença também aqui do setor empresarial, dos trabalhadores. O que eu lhe digo é que a gente quer tratar, do ponto de vista político, em 24, de 2024. 2024 é um importante alicerce. E eu acho, sim, o Partido dos Trabalhadores deve crescer. Nós temos hoje, encabeçamos 50 municípios em que tem prefeitos, prefeitas, que fazem um ótimo trabalho. Há uma perspectiva de crescimento para 60, 70 novos municípios, alcançando esse patamar com cerca de 15, 20 novos municípios. Exatamente. E os outros partidos também, não é? O MDB, o PSD, PV, PCdoB, os vários outros partidos também, Solidariedade, todos aqui que são da base, também com boa perspectiva de crescimento para bons resultados. Lá na frente, em 2026, é que a gente vai ter a tomada de decisão. É claro, o presidente Lula é o maior líder, eu diria, não só do Brasil, hoje um dos maiores líderes do planeta, né? Com tudo que ele passou, ultrapassou, venceu, e sempre esse compromisso, né? Com um país moderno, com um país que possa apoiar a classe média, possa ter ali um apoio com os empresários, um elo com investimentos internacionais, mas ele sempre, lembrando a sua própria história de vida, esse compromisso com os mais pobres, com os que mais precisam. E é assim que eu acho que, lá na frente, sem nenhuma dúvida, né, a melhor alternativa que a gente tem. Mas será uma decisão também dele, né? Ninguém, depois de tudo que ele passou, tudo que ele já fez, ninguém pode obrigá-lo a nada. É uma decisão própria dele, e vamos tratar disso somente lá em 2026. Tem uma perspectiva de vinda do presidente Lula no primeiro semestre? Sim. Eu tive com o governador Rafael, também no diálogo com a bancada, e tem uma perspectiva de agendas. A gente tem vários temas importantes, tem várias obras para serem entregues ou no norte, ou no centro, ou no sul, ele que escolhe aqui, organizando com o governador Rafael. E eu acredito que ali, entre março e maio, a gente vai ter essa nova agenda para o estado do Piauí. Ele, esse ano passado, ele tinha que fazer essa reconstrução de laços com o mundo, ele fez várias agendas internacionais, e agora ele quer realmente viajar mais. Já viajou 5 estados, agora de janeiro para cá, né? Então ele está com todo fogo, tá certo? Todo animado. Ele tem um carinho, um amor todo especial pelo Piauí. Foi aqui que ele teve a maior votação do Brasil, e aqui também que muitas coisas estão acontecendo. Ele agora recebeu
o governador Rafael explicando sobre o hidrogênio verde, colocando para ele a importância desse plano que ele quer de integração de hidrovia do Parnaíba com ferrovia, com o porto de Luiz Correia, a retomada da obra da ferrovia transnordestina, a retomada de investimentos no setor de energias limpas. Ou seja, aqui nós somos hoje uma experiência prática de algo que o presidente Lula quer lançar para o Brasil, que é o uso da tecnologia para a saúde, né, em exames, em consultas, especialmente o chamado mais especialidades. Ou seja, é um momento bom. Eu digo a você, não é para o seu governo, tem problemas? Temos. Mas é um ano que abre com muita esperança e também uma grande responsabilidade. Eu quero estar lá na condição de senador eleito, mas agora na missão de ministro de Desenvolvimento e Assistência Social, tirar todo o proveito, não para mim, mas tirar todo o proveito para o nosso povo. Não, não se trata de proveito para partido, para um bloco de partidos, para o nosso povo. Como é que a gente pode, ano a ano, ir melhorando? A gente fechou o ano com 75% das rodovias em boa qualidade. E que tal se agora a gente avançar para 80, para 90, para 100? Então, eu cito esse exemplo para dizer que é uma caminhada. A cada ano, um novo passo para a gente cada vez ter mais orgulho do nosso Piauí. Um grande ano para o senhor, de muito trabalho. Volte sempre aqui na nossa bancada Piauí. Obrigada. Obrigado e obrigado aí para o time da bancada, viu? Logo, logo eu vou fazer uma visita e vamos fazer aí essa agenda de debate junto com todos. Obrigada, ministro. É muito competente, viu? Parabéns. Agora a gente volta para o estúdio da bancada Piauí. Sim, estou aqui no estúdio. Rapidamente, passar a bola para os meus colegas bancadistas. Ministro, Bia, está otimista em relação à eleição municipal, com crescimento do PT aqui nos municípios do Piauí. O que que você acha disso? A estratégia que o bloco do PT está montando lembra muito das últimas eleições. Então, realmente, a gente até se impressiona com a quantidade de pessoas que estão indo para esse bloco, até pessoas que antes eram ali, batiam pé e diziam, eu sou de oposição. Então, eles estão conseguindo fazer esse grupo crescer e aí a gente fica esperando qual a contrapartida do grupo de oposição. Vai ser uma eleição muito particular, que eu acho que vai se concentrar mais uma vez entre o grupo de Wellington Dias e Rafael Fonteles e o grupo de Ciro Nogueira, por outro lado. Então, é como se a gente estivesse vendo ali quase que uma continuidade das eleições passadas. Tem a busca da reeleição pelo doutor Pessoa, mas talvez fique um pouco mais secundário do que essa polarização entre os dois grupos.